Welcome to another vlog. Não, isto aqui é a intro do meu vlog, só Bruno. Não é do meu vlog, tu és o Bruno Moto. Não estás em Dubai, estás em Portugal. Tens uma Lamborghini, tens uma bicicleta. Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um vlog. E eu sei que isto não parece meu e agora vou desiludir muita gente. Mas hoje o pequeno almoço não contém café. Não, pessoal, hoje o meu pequeno almoço são então 3 torraditas com manteiga de amendoim. Isto aqui é leite com Nesquik. Não é leite com Nesquik, é uma coisa que eu mandei vir da My Protein que eu nunca tinha testado, que é o Pro Milk. Posso dizer uma coisa, isto aqui é muito bom. Isto parece leite com Nesquik e tem 50 gramas de proteína, uma garrafa. Não está aqui uma garrafa inteira, porque uma garrafa inteira tem 330 e tal calorias. Então, meti só metade, ok? Temos aqui 25 gramas de proteína nesta canequinha, 13 gramas de hidratos e 5 de açúcar, acho eu. E depois estas 3 torradinhas. E hoje tenho muita, muita coisa para fazer, por isso vou comer isto. Vemo-nos já daqui no próximo clipe. Primeiro sítio que eu vou hoje vai ser aos Correios. Isso porque não. Não vou enviar nada, não vou receber nada, sim por causa de um apartado. Eu há uns dias atrás tinha um post no Facebook a perguntar: pessoal, acham que eu deveria abrir um apartado? Há uns vlogs atrás eu perguntei-vos para mandarem latas de Monster que vocês não precisem de outros países. Eu estaria disposto a pagar os portos, né? Se não fosse muito caro, também que não estou a nadar em dinheiro. Então eu decidi, por que não abrir um apartado? Vou experimentar. O apartado custa 50€ por ano, mas como já vamos em julho, vai ficar por 25€. Então vamos fazer o seguinte, pessoal: eu vou abrir o apartado, vou deixar na descrição o apartado para enviarem. Seja o que for, até para fazer também mail times, que eu gostava de fazer, que é basicamente abrir cenas vossas. Podem ser cenas random, cenas para lembranças, qualquer cena. Então para isso é que eu vou abrir o apartado. Se resultar, se vocês forem enviando cenas para eu mostrar em vídeo, eu continuo com o apartado aberto. Até o fim do ano vir que não compensa muito, acaba o apartado, ok? Já sabem, vou agora ali ao CTTs abrir o apartado e vou deixar já na descrição, já podem começar a enviar cenas. Qualquer coisa que vocês queiram que eu mostre no vídeo, cartas, desenhos, latas de Monster. Por isso, vamos até ali então abrir o apartado. Tenho aqui os papéis do apartado. Sim, papéis porque eu esqueci-me de trazer um comprovativo de morada. Sou estúpido. Mas pronto, tenho aqui os papéis para vocês. Já vai estar aí a aparecer, por isso esse é o meu apartado. Eu agora amanhã vou lá tratar do resto papelado, mas pronto. No dia que vocês estão a ver isto, o apartado já está completo. E esse é o apartado. E já sabem, a partir de hoje podem começar a enviar cenas, pode ser cartas, pode ser desenhos, pode ser gadgets, pode ser cenas para fazerem prancos e ver a minha reação, o que vocês quiserem. Também latas de Monster, mais uma vez. Podem mandar o que quiserem, por isso está aí o apartado e vou ter o apartado até o fim do ano. Se correr bem, para o ano renovo, para mais um ano, ok? Vai ser bacana, eu quero fazer mail time, 2, 3, 4 minutos de um daily vlog. Aqueles daily vlogs não têm assim muito conteúdo. Abre cenas vossas, eu acho que é uma cena fixe de fazer. Já vi em vários youtubers estrangeiros e é bacana, por isso sabem, estou à espera das vossas coisas. Aqui uma coisa, mano. É meu. Malta, não se preocupem, isto é o correio dos meus tios. Como vocês sabem, os meus tios estão de férias, vão estar lá até amanhã na Madalena. Fui lá passar o sábado passado. E calhou um bocado mal, porquê? Porque esta semana vão chegar algumas encomendas para mim, inclusive os LEDs para o setup. Pronto, agora estão a começar a chegar cenas. Vão começar a chegar cenas e eles não estão cá para andarem, né? Porque eu mando vir para a casa dos meus tios. Visto que eu quase nunca estou em casa, e a minha casa quase nunca ninguém está em casa, mando sempre vir coisas para a casa do meu tio. Isso até ter o apartado. Eu quando tiver o apartado, talvez até mande, mesmo do eBay, mande tudo para o apartado. É mais fácil. Cheguei. Olá, meu menino. Olá, Cici. Vamos à rua, bebês. Vamos à rua. Mas primeiro eu vou abrir isto aqui, tá? Sim? Não se importam que eu abra isto num instante? Primeiro vou abrir isto, depois vamos à rua. Ok? Beijo. Eu tenho uma ideia do que isto é. Eu acho que isto é uma capa do iPhone, que eu mandei vir uma capa de iPhone à prova d'água. Se bem que eu já tenho agora uma, mas aquilo não é bem uma capa, aquilo é... Espera aí. Ah não, não é a película. Se bem que aquilo é um saco. Aquilo não é uma capa de iPhone, aquilo é um saco, mas isto não é o coisa. Isto aqui, pessoal, isto aqui é uma película. Sim, eu já tenho uma película no meu iPhone, mas esta película é especial. É esta aqui. Esta película é chamada a película anti-spy. O que é anti-spy?
Já vos vou mostrar. Pessoal, esta aqui é a película anti-spy. Mano, isto aqui é vidro, ok? Isto aqui não é aqueles plásticos de bosta. Isto aqui é mesmo vidro. O que esta película tem de especial? É chamada anti-spy, que é anti-espião. Basicamente, esta película o que é que faz? Vocês estiverem de frente para o telefone, se estiverem assim de frente, vocês conseguem ver, mas quem tiver de ver tudo preto, ou seja, quem tiver de lado não podem ver o que é que vocês estão a fazer. Ou seja, vocês podem estar a ver as DMs, aquelas nudes que vos mandam. A mim mandam boas, eu sou youtuber. Aquelas nudes e tal, vocês podem estar no comboio, podem estar no metro, estão ali a ver nudes e ninguém repara nisso, ninguém pode ver, hein? Espetáculo! Já agora, já sei que muita gente vai perguntar, Bruno, onde é que compraste? Comprei no eBay. Metem anti-spy, iPhone 6. Glass e aparece-vos isto, ok? Não sei se vai vir exatamente esta aqui, podem me mandar vir, esta aqui é do Instant, ok? Não estou a ser patrocinado, mas pronto, Instant. E agora vamos aplicá-la a ver se isto realmente funciona. Vamos ver. Tem aqui a película que eu tinha. Isto não vale nada, meu. Mano, isto aqui é mesmo podre, olhem que diferença. Vê-se mesmo a diferença de qualidade. Também esta aqui foi bem mais cara. Bem, vamos lá instalar isto. Não sou muito bom em instalar estas cenas, mas vamos ver como é que corre. Primeiro passo, limpar o ecrã. Temos aqui um saquinho, uma toalhita. Espetáculo, meu! Bem limpinho, que é para não ficar em marcas. Eu acho que o meu ecrã nunca teve tão limpo como está agora. Jesus! Aqui dá para ver os risquinhos, ó. Já tem aqui risquinhos, ó Bruno. 5 meses não usaste película, já tem aqui alguns riscos no ecrã, né? Ok. Película instalada, até correu bem. Eu não sou muito bom a meter estas cenas, mas parece que deu resultado. Olhem aqui. Eu não sei se em vídeo vai dar para ver bem, mas olhem. Eu carrego, certo? Estão a ver ali a minha foto. Olhem agora. Desaparece, basicamente. Fica bué escuro. Quem estiver assim de lado não consegue ver, mas o iPhone está ligado. Olhem aqui. Quem estiver assim de lado não consegue ver quase nada. Vocês viram para vocês? Aí aqui está. Hã? A película está brutal. Eu disse não, foi uma altura do caraças, porque isto aqui não é plástico, isto aqui é mesmo vidro. Agora falta vir, é a capa à prova d'água. É uma capa fixe, que é porque ela é fininha. Geralmente as capas à prova d'água são bué da grossas, fica bué grande o iPhone, mas a que eu mandei vir é bué fininha. Está para vir isso, está para vir uns LEDs, está para vir uma capa em silicone para a minha câmera e também está para vir uma capa para a minha SJ4000, porque a minha outra tem um buraco e eu mandei vir outra. Bom, deve tudo chegar esta semana, esperamos bem que sim, né? Principalmente os LEDs, porque eu quero dar o upgrade ali no nosso setup. Vamos comer. Arroz, frango, nada especial, um bocado de ketchup. E falta aqui uma coisa. Falta aqui o alface. Eu curto sempre comer um bocadinho de alface junto. Mas tem aqui uma cena que basicamente meio que substitui. Para quando uma pessoa não tem, mas mesmo quando eu comer alface, vou beber isto. Tenho bebido isto todas as manhãs, ok? Isto aqui é mais ou menos a bebida do Hulk. Não, estou a brincar, não é a bebida do Hulk. Isto aqui é o NutriGreens My Protein. É basicamente um mix de vegetais, plantas e frutas, ok? Tem as mesmas propriedades do que estar a comer fruta, etc. Não é para substituir, mas sim para ajudar a ter mais ainda dessas coisas, ok? Por isso, vou beber aqui, meti ali, fiz ali no shaker e meti aqui com gelo. É mesmo bom. Por incrível que pareça, uma pessoa, vegetais, fruta, legume, não deve ter um sabor muito bom. Não, até tem um sabor muito bom, por acaso. Então, este vai ser o meu almoço. Vai ser o meu pré-treino também, porque vamos treinar hoje. Peitaço e tríceps, abdominais, se ainda der tempo. O meu quarto parece que arrebentou uma bomba. Veja, dei uma olhada de como é que está o meu quarto. É bicicleta, é sacos no chão, cama por fazer, está tudo uma porcaria. Então, antes de trabalhar, vou dar aqui uma arrumadelazita e depois vamos... Antes de trabalhar não, antes de treinar, porque vamos treinar. Acho que vou dar aqui uma arrumadelazita para amanhã aspirar isto e limpar tudo, porque... Nossa Senhora, isto está um terror aqui dentro. Que diferença, mano, que diferença. Ainda falta arrumar aqui isto tudo. Ainda falta arrumar isto tudo aqui. Mas isso fica para logo à noite quando eu chegar de trabalho. É o que dá ter uma vida ocupada, mano. Nem para arrumar o quarto em tempo. Amanhã vou ter que aspirar e lavar o chão, porque isto... Nem digo nada. Bora. Eu acho que não vou conseguir apanhar o autocarro, mas de qualquer forma tenho aqui uma barra zero e tenho aqui também uma cena chamada Pulse Gel, que vai ser o meu pré-treino. Isto aqui contém cafeína, arginina, betalanina, tem 221mg de cafeína, por isso vou experimentar, nunca experimentei, não sei se é bom, vamos ver.
Estou agora a caminho do ginásio. Em relação ao sabor, aquele gel, não sei explicar muito bem, tipo, não tem assim um sabor específico. Sabe, é sabores tropicais, mas não está a bater ainda, acho que pré-treino é melhor que aquilo. Enfim, estou agora a caminho do ginásio e uma cena que eu me sempre à cabeça quando estou aqui a passar pelo Porto, né, é que aqui existem muitos, muitos turistas. Sempre que eu passo aqui apetece-me boa tarde tipo de férias. Não digo férias, mas viajar, pegarem vocês, pegar num portátil, coisa que eu quero investir este ano ainda, e viajar pelo mundo fora, mano. Depois do sonho de querer ter um ginásio meu, esse é o meu segundo sonho, é poder viver disto, pegar na câmara e viajar, conhecer cenas novas, novas culturas, pontos turísticos, monumentos. São sonhos, não é? Mas podem tornar-se realidade, só depende de mim. E tu, se queres alcançar alguma coisa, tens que lutar por ela e eu vou lutar por isto. Por isso, nunca desiste dos teus sonhos. Podem demorar muito, podem demorar, e vocês vão ver que eu vou demorar a alcançar muita coisa, mas vou acabar por alcançar, eu tenho certeza disso, porque eu vou trabalhar para isso. Eu olho para este carro. Damn, son! Pessoal, apaixonei-me. Eu vi ali uma rapariga com um tripé e era gira. Ai, deve ser vlogger também. Meu Deus, apaixonei-me. Tenho que arranjar uma namorada, que isto está complicado. Pós-treino de hoje, batidozinho de proteína de morango. Eu sou o gajo mais estúpido de sempre. Eu tinha pegado uma banana para comer depois do treino. O que é que aconteceu? Esqueci-me dela em casa. E esqueci-me também para lanchar, ou seja, eu vou trabalhar 5 horas e não vou comer nada. Só isto aqui. Muito bem, Bruno. Muito bem. Pessoal, vou trabalhar. Vejo-vos daqui a 5 horitas. Yo, finalmente saí do trabalho, mano, eu estou com uma fome, Jesus, eu fui ali comprar bolachas de arroz, eu não comi nada a tarde toda, ainda tenho bué de calorias, então optei pelas bolachas de arroz com chocolate negro, mano, a sério, eu estou num estado que se eu apanhar assim algo doce, isto aqui é mais ou menos doce, mas estou a dizer tipo, um chocolate, esqueçam, eu se comer-se agora um chocolate, eu chegava a casa, arrebentava com a casa toda, por isso para controlar-me vou comer dois pacotezinhos destes, bolachas de arroz, ainda tenho bastante caloria, por isso já, vou agora despachar-me porque senão vou perder o autocarro, então vamos embora. Eu acho engraçado uma cena, quer dizer, engraçado, não sei se é de achar engraçado, se é de achar uma tristeza, o quão difícil é uma pessoa no supermercado arranjar alguma coisa boa para comer. É triste ver que uma questão de marketing, as pessoas ficam viciadas em produtos industrializados e mano, é tão fácil arranjar bosta no supermercado, bolachas com chocolate, bolinhos, isso é bada fácil, mas para arranjar algo realmente bom, sem ser bolachas de arroz, esqueçam, é muito difícil. Eu vi ali umas bolachas de aveia. Pá, as bolachas de aveia que eu faço em casa têm pouca caloria, né? E têm muita quantidade. Bolachas de aveia que estavam lá no supermercado tinham só 33 gramas de gordura,
a cada 100 gramas. O pacote todo tinha umas 6 bolachas, ou seja, 15 gramas para 3 bolachinhas. Tolo. Onde é que aquilo é bolachas da beia? Estão a perceber onde é que eu quero chegar? É muito, muito difícil vocês conseguirem arranjar coisas boas assim. Supermercados normais, estou a falar de supermercados normais. Não estou a falar de supermercados que têm cenas para dieta nem nada disso. Um supermercado normal. É muito, muito difícil. Pessoal, agora uma cena séria. Vou falar aqui com vocês sobre uma coisa séria. Vocês, tu que estás a ver este vídeo, pega num telefone ou numa câmera, compra uma câmera e um canal no YouTube e começa a fazer vlogs. Mano, a sério. Isto assim é complicado, malta. Se vocês me deixam sozinho nisto, é complicado, mano. É que eu, na rua, sou único. Sou um dos únicos a fazer vlogs na rua. E, mano, a sério. Estou a brincar, não tenho que fazer vlogs nenhums, mas é muito, a sério, vou desabafar aqui com vocês, é muito difícil gravar em público. Eu posso fazer parecer fácil, mas não é, juro-vos que não é. Mano, a sério. Esta é uma das razões que é difícil, porque está sempre a passar carros e faz sempre barulho. Tem que dar bué de cortes. Mas a sério, mano, o pessoal não está nada habituado a ver um gajo com uma câmera na mão. E percebe-se, não é todos os dias que se vê, né? Eu próprio não vejo ninguém. Só me vejo a mim próprio a fazer isto. E é muito difícil. Já sem estar a gravar, só estar com a câmera na mão, as pessoas já olham para mim, é até estranho. Então imaginem quando vou gravar. É muito complicado, acreditem. Está o Edas escuro aqui. Estamos em casa. E eu, o que é que se passa ali? Está ali a polícia, mano. What the fuck? Olhem aqui, malta. Zero luz. Hã? Andamos aqui às escuras. Vamos, rápido. Fecha caraças, anda. Estou com vontade de ir à casa de banho. Eu não sei se também vos acontece a vocês. Quando estou com vontade de ir à casa de banho, quanto mais perto da casa de banho chega, parece que mais aflito fico, meu, a sério. Já, quando eu era puto, eu mexia as calças todas por causa disso. Estava mesmo quase a chegar a casa. Não consegui abrir a porta de casa à primeira. Mano, olha. Mijei-me todo. Acontece. Lá estão eles a ladrar, quem que será que está a chegar a casa, Sou eu, Pinhinho. Olá, meu menino. Olá, minha fofinha. Minha cicinha fofinha. Yo, Snoopy, não te estiques. Que a cama fica curta. Tu onde é que queres ir? Hã? Sua tola. Fofinha. Oh, ela é muito linda. Bem, malta, cheguei a casa. Vou à casa de banho. Vamos à casa de banho, porra. Ok, acho que agora vamos ligar a câmera porque a partir daqui acho que ninguém quer ver, né? Yeah. 5 kg mais leve. 5 kg não, mas 2 kg, para aí. Estou a brincar. Já devem estar agora a calcular, o vlog vai ficar por aqui. Sim, só vou comer. O que é que eu vou comer aqui? Fiz umas simples papas de aveia, ok? Com banana, desta vez, não frutos vermelhos. E vou beber a outra metade do Pro Milk. Mesmo com aquelas cenas de... com aquelas bolachas de arroz com chocolate que eu comi, mesmo assim ainda ficaram a sobrar 500 calorias. Então, estas aqui são 500 calorias, ok? E agora, uma coisa muito importante, que vocês entraram no vídeo provavelmente por causa disto. Eu vou oferecer a um de vocês isto aqui. Não é bem isto, não é assim em dinheiro, não é? Mas sim em compras na MyProtein. Pessoal, eu vou fazer um giveaway, ok? De produtos da MyProtein a 100€. Isto aqui não é feito por eles, não foi combinado com o site, é mesmo dinheiro do meu, ok? Que eu tenho lá no site, poder gastar para mim. Vou gastar do meu dinheiro para vos oferecer a vocês. E porquê? Não há razão especial para isso. Simplesmente para vos agradecer pelo forte apoio que vocês têm dado. E é isso. Um de vocês irá ganhar então 100€ em compras. Vocês vão... o vencedor irá escolher os produtos até o valor de 100€. Depois vamos falando por e-mail, etc. Até se quiserem que eu assine qualquer cena, os produtos vão passar pela minha mão antes de eu enviar para vocês. Não vai ser como da outra vez que eu dei um código, não. Desta vez eu vou mandar vir as coisas e eu vou assinar aquilo que vocês quiserem que eu assine, ok? Por isso, regras muito simples desta vez, e eu vou testar, nunca fiz assim desta maneira, vou testar para ver como é que corre. Basicamente, como é que vai funcionar para tu participares? Primeiramente, tens de estar inscrito no canal. É uma das regras, tens que estar inscrito no canal. Segunda, dar like neste vídeo. Muito importante, dar like neste vídeo. E mais importante ainda é escreveres o teu e-mail aí nos comentários. Mas espera, espera aí, isto vai ser por mais ou menos tickets, ok? Quem tiver mais comentários ganha. Como vai funcionar isso? Basicamente, o que é que tu podes fazer? Podes mandar um vídeo, podes mandar este vídeo a um amigo teu, ou dois, três, quatro, depende de quantos amigos. Quantos mais amigos enviares, mais a tua probabilidade é de ganhar. O que é que vocês vão pedir ao vosso? Vocês vão fazer o seguinte: mano, olha aí este vídeo, se puderes, comenta aí hashtag e depois metem lá o vosso e-mail, ok?
para o vosso amigo comentar o vosso e-mail. E esse amigo pode também comentar o próprio e-mail e mandar, e por aí vai. Estão a ver, sempre a andar. É mais ou menos assim que vai funcionar, ok? Quanto mais vezes o teu e-mail aparecer nos comentários deste vídeo, maior é a probabilidade de tu ganhares. Por isso, a quantos mais amigos tu enviar esta mensagem, mano, olha aí esse vídeo, se puderes comentar aí o meu e-mail, manda o vosso e-mail, ele comenta o vosso e-mail, e esse vosso amigo pode comentar. Eu espero que vocês tenham percebido, eu acho que deu para perceber. E é assim que vai funcionar este sorteio, é só essas três regras, ok? Por isso, quanto mais partilhares este vídeo, mais irá ser a chance de tu ganhar. Não quer dizer nada também, porque pode haver um sortudo que só tenha comentado uma vez e ganhe, mas a probabilidade é sempre maior, ok? Então são essas as três regras, são 100€ em compras na MyProtein, produtos escolhidos por vocês, como forma de agradecimento pelo apoio que vocês têm dado, ok? E vamos agora, mandes hashtag rumo aos 100k, estamos quase, faltam o quê? 29 mil para aí. Estamos quase, queria ver se ainda lá chegávamos este ano, era mesmo brutal, ok? Eu de mim, da minha parte, vou dar tudo o que puder. Então é isso, pessoal, e este sorteio vai agora decorrer durante as próximas... Até o fim do mês, pronto, ok? Este sorteio vai decorrer até o fim do mês, talvez assim próximo do fim do mês, entre o 25 e o 30, eu faço o anúncio na minha página do Instagram, por isso sigam-me no Instagram que é muito importante, ok, malta? Então é isso, muito obrigado a todos que assistiram. Não se esqueçam de deixar o vosso like. Oh, Bruno, like? Vosso bíceps azul, inscrevam-se no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para as notificações, assim mal sai um vídeo, bim, vocês recebem notificação. Sigam nas redes sociais como Facebook, Instagram e Twitter, Instagram é muito importante por causa do sorteio, e é isso, vemo-nos numa próxima, um abraço, fiquem bem!